Olá, meninas e meninos, borboletinha do meu jardim. Passei aqui para compartilhar uma coisa assim diferente com vocês. Sabe aquelas coisas que a gente olha nos filmes americanos e que a gente vê aquele pessoal comendo aquelas coisas todas e a gente fica com a vontade de comer e fala assim: ih, eles comem tanto isso, Olha né? só. Será que gosto que tem? Marshmallow, gente. Americano, olha só. Eu, como sou muito curiosa com a culinária, com essas coisas assim, eu sempre fico imaginando que gostinho será que tem. Pois bem, nós compramos e vamos fazer agora a experiência, ok? Então vamos lá. Bem, pessoal, nós vamos aqui, fazer um marshmallow no recuperador de calor, na lareira. Já que a gente, igual aqueles filmes americanos que as pessoas ficam na fogueira, principalmente os filmes infantis, né? Que eles Aqui, sentam à noite para comer. Ó, ih, pegou fogo, até queimou muito. Fecha aí por causa do calor. Ai, Jesus! Ah, ah. Deixa eu ver se tá quente o garfo, né? Eu acho bom. Fazer assim pra vocês, olha. Olha, é isso aqui, olha. Parece um queijo derretido. Olha. Ó, tá vendo? E quando você bota na boca, ele faz assim. Igual, sabe o quê? Igual suspiro. Ó, gente, é assim, ó. Olha aqui, olha. Quando ele sai, ó. Gente, é açúcar puro, hein? Vou contar uma coisa, a verdade é essa. É açúcar puro, ó. Tá aqui. A gente compra isso no mercado Lidl. É um mercado alemão que tem em Portugal, que vende muita coisa diferente. Ó, Aí eles é estão tão agora, tão doce que eu comi três e não consigo comer mais. Eles estão na pandemia promovendo cada semana de um país. Semana americana, semana italiana, semana alemã. Gente, é bom, mas é muito doce.